3, 2, 1. O CS brasileiro está em crise. A casa caiu e o rolê está diferente. Perdemos porra nenhuma. Tranquilidade, morador. Abre espaço pro trembola. Bem produzido, hein? Bem produzido, hein, velho? Mano, vou te falar, velho. Bem quando produzido, o assunto hein? É edição... Cara, bem produzido, velho. Parece que o plano agora está nas mãos de profissionais, Gal. Cara, não é?